A senhora já tinha vivido assim algo sobrenatural assim, na senhora mesmo? Não, Só vi uns barulhos na cabeça. é, com os barulhos 24 horas. 24 horas? Não, você tá brincando. Meu Deus. Um 24 barulho horas um barulho. que não deixa eu dormir. Mas isso fica durante o dia também? Fica durante o dia. Durante o Tá dia, ouvindo? durante a noite é pior ainda. Como é esse barulho? Fica tipo uma zoeira dentro do ouvido, chiando lá dentro. Entendi. Faz quanto tempo que você tá assim? Tem umas 2 semanas. É a primeira vez que a senhora tá aqui na live, é? Primeira vez. Já viu Jesus curando aqui? Não, na live não, ainda não. Porque é a primeira vez que eu entro nessa live, né? A senhora já viu Jesus curando alguma vez na sua vida? Já, Já? já, Bom, pelo menos a senhora tem fé. eu já vi. E agora, a partir de hoje, a senhora não vai sentir mais isso daí, não. O que é que a senhora vai fazer quando a senhora parar de sentir isso aí? O que que eu vou fazer? Agradecer a Ah, Deus. muito bom. Fecha teus olhos, liga teu pensamento com Deus. Em nome de Jesus. Gabriel, visita Maria Rosa agora, em nome de Jesus. Bandegai, Shedegai, Teijondeco, em nome de Jesus. Sai para fora todo barulho. Não é um pedido, é uma ordem. Hoje, agora, em nome de Jesus. Fogo do Espírito Santo de Deus sobre a cabeça dela. Fogo do Espírito Santo de Deus sobre os dois ouvidos dela. Eminácia, Calabashuriondeko. Eu te ordeno. Em nome de Jesus. Saia da mente. Saia dos ouvidos. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus Cristo Nazareno, eu te dou uma ordem. Tu está proibido de voltar. Em nome de Jesus Cristo Nazareno. Eu te dou uma ordem. Em nome de Jesus Cristo Nazareno, tu está proibido de voltar. Em nome de Jesus Cristo Nazareno, eu estou te dando uma ordem. Em nome de Jesus Cristo Nazareno, tu está proibido de voltar. Ela vai dormir bem a partir de hoje. Eminácia, Calabachuriondeco. Cobre ela com teu sangue, Jesus. Dos pés à cabeça, da cabeça aos pés. E ele levou sobre si todas as nossas dores. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele. Arranca tudo, anjo do Senhor. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Emanto calavassi navassi ojo. E outra vez olhareis e vereis a diferença de quem serve para quem não serve. Do santo para o profano. É hoje. O que eu estou falando é hoje. Em nome de Jesus. É o que nós oramos, Senhor. Pedimos e nós já te agradecemos, meu Deus. Crendo na resposta, no milagre, na vitória dessa mulher. A vitória dela é a minha vitória, meu Deus. Eu não conheço. Mas a vitória dela é a minha vitória. Teu filho Jesus foi que falou: se vocês fizerem o bem só porque vocês conhecem, o que, que vocês estão fazendo demais? Em nome de Jesus, muito obrigado, meu Deus. Muito obrigado, Jesus. Muito obrigado, Espírito Santo de Deus. Amém, amém e Amém. amém, Jesus. Obrigado, Jesus. Ai, Jesus. Amém, irmã? Amém. Sentiu alguma coisa durante a oração? Porque minha cabeça muito quente, meus ouvidos queimou muito, ficou O muito quê? quente. Como assim? Tinha um fogo, um fogo, mas, nossa, que me queimava tanto. Os dois cantos que eu falei, a cabeça e os ouvidos. Ela disse que sentiu queimando. Queimando. Nunca mais na sua vida esse barulho aí a senhora vai ouvir. Amém. Nome de Jesus. Nome de Jesus. Não estou falando isso para lhe agradar, que eu nem lhe conheço. Presta atenção. Amém. O Espírito Santo de Deus que revela, não se engana, já mostra que o mal não está mais aí. Não tem mais nada aí. Agora tem algo chamado subconsciente. Porque como você vem sofrendo disso daí muito tempo, ainda está aqui arquivado na sua memória. Mas o barulho não está mais aí. Pode procurar o barulho aí que não está, não. Tá, não. Não está. Eu estava orando aqui e eu estava ouvindo essa palavra. Ó. Fala para ela. Subconsciente.
subconsciente, eu sei entender, meu Deus, como assim? O barulho não tá mais aí. Mas como você sofreu disso, é que nem, gente, é que nem quem apanhou muito, mulher que apanhou do marido, dificilmente a pessoa vai querer se envolver com outra pessoa, porque por mais que a outra pessoa que apareça seja muito boa, essa pessoa é muito boa pra mim, mas sempre vai ficar aquele negócio lá no subconsciente, igual esse rapaz aí, ó. Sou o Dia, tá falando aí, ó. Igual eu também. Tá vendo? Então fica aquele negócio lá no subconsciente. Mas o barulho não tá mais aí, não. Pode Eu procurar. tô tampando o tabela, não. Não tá. Pode procurar aí. Pode dizer aí. Tá, Não, pastor. Não, pastor, o senhor tá mentindo. não tá. Não tá mesmo. Tô Nunca mais a senhora tampando, vai. tá? Não. Nunca mais a senhora vai sentir isso, não. Em nome de Jesus, eu Meu creio. Deus, eu nunca tive esse negócio, não, mas deve ser horrível. Porque às vezes eu escuto na mente uma música de quando eu tava no mundo, eu fico me sentindo mal. Imagina ouvir um barulho dentro da cabeça. Nunca mais a senhora vai sentir isso. A senhora é Não de tá onde? dormindo à noite. Não tava dormindo? Não tá dormindo. A senhora toma remédio pra dormir? Eu tava tomando, o médico tinha passado pra dormir. Mas, assim, eu tava tomando de vez em quando. Mas aí eu já tava já tomando quase todos os dias. Se duvidar, daqui a pouco a senhora vai tirar um cochilo aí. Dá bobeira não. Tem algum compromisso hoje? Não, não. Então pronto, então pode dormir à vontade. Não tome mais. Não tome mais esse remédio. Faça a prova de Deus. Senhor, eu quero saber se o Senhor é na vida daquele homem. Coloca Deus à prova. Senhor, eu quero saber mesmo se o Senhor está na vida daquele homem. Eu estou fazendo isso porque ele mandou. Eu não vou tomar o remédio hoje. Eu quero ver. Se eu dormir melhor do que como estava tomando, nunca mais eu tomo esse remédio aqui. A senhora não vai gastar mais nem R$ 1 com o negócio de comprimido, em nome de Jesus. Amém? Amém, amém. Paz do Senhor Jesus, Feliz viu? que não tem, não tô ouvindo mais. Ué, tá procurando, ué, já tá com saudade? Não, não tem mais. Hã? Não tem mais. A senhora já tinha vivido, assim, algo sobrenatural assim, na senhora mesmo? Não, Só visto. só visto. E assim, na senhora mesmo, primeira vez? Não, primeira vez. Meu Deus do céu. Nunca mais a senhora aumentou a sua fé bilhões agora. Tudo que acontecer, a senhora vai orar pedindo a Jesus agora. Meu Deus do céu, tô feliz demais pela senhora. Tava quanto tempo que a senhora tava assim? Tinha mais de umas 2 semanas que tava assim. 2 semanas, é muito Eu, tempo, né, é, eu gente? fui, eu fui no médico, o médico pediu o exame, eu tenho até um exame para fazer semana que vem, que o médico pediu, né, para ver. Vai já dizer, não, a senhora tá doida. Tá repreendido, em nome de Jesus. Isso aí a senhora não vai ouvir mais nunca. A senhora vai chegar nem fazer esse exame. Em nome de Jesus. Não, a senhora não vai ouvir mais isso aí, não. Eu não aceito isso aí na sua vida, não. Em nome de Jesus. Isso aí foi embora. Não aceite. Diga, eu não quero isso aqui na minha vida. Nunca mais. Sai pra lá. Volta pro abismo. Amém? Em nome de Jesus. Paz do Senhor, viu? Pai do Senhor. É a primeira vez que eu oro por uma pessoa que diz que tá com isso, né, gente? Vocês que acompanham aí, eu não lembro de outra pessoa que disse que tinha isso, não. É por isso que eu tô aqui esse tempo todo, porque eu tô impactado com isso, que é a primeira vez. Que eu me lembro. Eu não lembro se eu orei por outra pessoa com esse negócio outra vez, não. É uma coisa muito ruim, porque é uma coisa que fica, te incomoda tanto que você não consegue fazer nada, não consegue. Nossa, é, é uma coisa muito ruim. Cadê? Procura aí. Sumiu, não tem mais nada. Meu Deus do céu. Diga obrigada, Jesus. Obrigado, Jesus. Tem Pai que do só Senhor, viu? agradecer a Deus, Pai do Senhor, pastor.